pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje eu vou fazer slime. Então bora pro vídeo? Bom, primeiro eu vou mostrar os ingredientes que eu tenho. Eu tenho 6 glitters. Deixa eu pegar aqui. Esses 6 glitters, espera que não está aparecendo. Esse daqui. Não liguem para os barulhos. Também tem essa espuma de barbear que tá no final. Tenho esse tênis pé, que ele é tipo slime. Tem essa cola e várias tintas aqui dentro. Tenho também essa colherzinha, essa tampinha pra guardar o slime. Então vamos lá, peraí que esse pote aqui tá quebrado, eu já volto pra pegar outro. Gente, peguei esse pote aqui, que tá também um pouco quebrado, só que eu não tenho mais nenhum que não esteja quebrado. Então eu vou fazer assim mesmo, se vazar, vazou e não tem problema. Vamos lá, começando pela cola? Não, pela espuma de barbear. Então vamos lá. Pelo menos se tiver um pouquinho já tá bom. Tô tremendo aqui. Vou colocar só um pouco mais e tá bom assim, gente. Agora eu vou pôr a cola, que é desse tamanhozão. Mas antes de colocar a cola, eu vou colocar a tinta. Gente, qual cor será que eu escolho? Rosa escuro, rosa pink, laranja, vermelho, azul, amarelo ou bege? Acho que rosa. Pink. É o pink ou vermelho? Eu acho que tem que ser o amarelo. Não, o azul. Então vamos lá. Gente, eu sou muito indecisa para escolher as cores. Então vamos lá. Peraí, deixa eu coisar meu cabelo aqui pra não pegar slime, porque já aconteceu de pegar slime no meu cabelo. Então vamos lá. Vou jogar só um pouquinho. E tô descendo. Vai ficar só mais um pouquinho. Ai, meu Deus, caiu aqui, gente. Probleminhas técnicos. Talvez. Gente, consegui. Deu pra resolver. Ele tem essa sacolinha, que é o lugarzinho dele. Então eu vou pegar aqui, ó. Vou começar a misturar, que eu gosto de fazer isso assim. A tinta que pegou aqui não tem problema nenhum. A cola vai deixar um pouco mais claro, né? Como vocês devem já saber. Se eu conseguir abrir ela, né? Porque ontem eu machuquei de tanto tentar abrir glitter aqui. Tava roxo. Quando eu conseguir abrir, eu já volto com vocês, senão vai demorar muito. Consegui, gente, abrir. Então vamos lá. Vou mostrar pra vocês primeiro como é que ficou. E a espinha ficou azul, como já era esperado. Então vamos lá colocar a cola. Vixe, eu coloquei muito. Meu Deus, gente, tá escorrendo a cola. Aqui onde tá quebrado. Peraí que eu vou tentar dar um jeito. Gente, tá ficando um azulzinho bebê, que bonito. E esse slime vai ficar muito grande.
E como eu tenho um pouquinho desse, eu acho que vai dar pra slime toda. Então vamos lá. Gente, peguei aqui, ó. Tô misturando, já passei uma fita aqui. E tá dando certo, tá ficando um azulzinho bebê muito bonitinho. E, gente, agora eu não vou enfeitar, eu acho. Porque agora eu acho que eu vou ativar. Não, brincadeira. Eu acho que eu vou enfeitar sim. Com esses dois aqui. Então, vou abrir e já volto com vocês. Gente, esses dois foram os glitters. E agora eu vou colocar na slime. Colocar um pouco desse e um pouco do outro. Colocar aqui na tampinha, porque eu sou um pouco desastrada. Um pouco não, muito desastrada. Então tem que ser rápido antes que minha irmã venha querendo pegar. Ai, desce logo. Eu acho que tá muito bom desse tamanhozinho aqui que eu coloquei. Gente, vai ficar muito bonito. E agora eu já vou guardando os outros glitters antes que meu irmão chegue. E agora bora pro prata. O prata ele é um pouquinho mais coisadinho, parece. Eu quis dizer que ele parece um pouquinho mais fininho. Não sei se tá boa essa quantidade de glitter, mas eu acho que tá ótimo pra mim. E essa aí eu tô ressuscitando mais uma dessas modinhas. Mentiras. Ressuscitando modinhas, na verdade. Gente do céu, tá muito bonito. Vocês não têm noção. Olha aqui. Não vou poder me fazer muito, senão o negócio pode acabar caindo. Gente, eu estou sinceramente amando essa slime. Ela tá perfeita. E eu acho que agora já chegou a hora de ativar. Mas antes eu vou mostrar aqui pra vocês como é que ela está. Gente, assim está ficando a slime. Não ligue porque é a primeira vez de eu fazendo slime e gravando ao mesmo tempo. Bom, gente, viram a slime? Estão vendo como ela está muito bonita? Então agora vamos ativá-la com o tênis pé. Gente, eu vou aqui. Na hora que ele falar. Ainda bem que tem só um pouquinho. Eu não vou jogar muito pra a slime não ficar muito dura, né? Acho que assim já tá bom. Então vamos misturando, pessoal. Gente, vocês já fizeram slime alguma vez? Ou já compraram daquelas prontas? Eu já comprei várias vezes e já fiz várias vezes. Só que eu comprei mais do que fiz. Porque antes eu não sabia como é que fazia, né? Gente, eu vou tentar ativar aqui. Quando eu terminar de ativar, eu volto com vocês. Gente, eu estou tendo uns probleminhas. Porque a slime está belíssima. Mas ela não está ativando. Então eu vou tentar mais uma vez. Então eu vou tentar botar mais um pouco de talco de pé. E se não der certo, a slime vai ficar um pouco dura. Vai ficar dura. Se não der certo, não deu certo. Aí eu vou ter que fazer de novo. Mas talvez eu não faça por conta que tem bem pouco talquinho de pé. Não sei se deu pra vocês verem. Gente, não liguem pros barulhos, que é do desenho da minha irmã, né?
Então, vou misturando aqui. Gente, vocês estão gostando desse conteúdo? Será que vocês gostam desse conteúdo? Deixem bastantes likes para eu saber se vocês gostam. E se não, deixa o like também, mas... E se não, vocês comentam no meu último vídeo que dá pra comentar de shorts. Se não der pra comentar nesse. Gente, parece que agora tá dando certo. E parece também que fazer na mesa é mais fácil. Ou sou eu que não tô sabendo fazer slime, né? Tô sem paciência agora. Agora eu vou pôr tudo e vou ver se vai dar certo. Se não der, não deu. Mas agora parece que vai dar certo. Gente, eu não sei se vai dar certo, né? Mas talvez seja eu que estou com problema, né? E eu vou comprar também o ativador. Gente, parece que tá dando certo agora. Que olha aqui, ela não tá desgrudando do pote, mas parece que tá dando certo. E tem algumas que estão desgrudando. Olha aqui. Ai, vai cair. Olha aqui, gente. Coloquei fita. Gente, agora tá parecendo que vai dar certo. Eu vou tentar ativar e quando eu terminar eu volto com vocês. Gente, parece que agora a slime tá ativando, porque agora ela tá, parece, desgrudando do pote por dedo. Gente, ela tá molinha, mas tá desgrudando. Aqui tá parecendo, tá muito boa do que antes, que eu tinha mostrado antes pra vocês. Bom, gente, ó. Eu terminei de quebrar o pote, né? Gente, não é mentira. Tá desgrudando sim do pote. Eu acho que não tá na hora ainda de pegá-la. Gente, tá boa? Vou pegar ela na mão agora. Gente, sei lá, acho que não. Porque vai que eu jogo todos os materiais fora e não tá dando certo. Mas parece que ela tá boa. Nossa, quase que tá indo no meu cabelo. Gente, ela tá desgrudando do pote, parece. Sei que eu tô falando isso muitas vezes. Aqui. Ela tá no ponto de desgrudar já. Ela tá no ponto, mas não quer desgrudar. Tive que colocar muito tênis pé pra ativar. Gente, olha isso aqui. Gente, ela tá boa já. Mas tá grudando ainda. Vou pegar aqui na mão agora. Não sei se é uma boa ideia, mas eu vou pegar. Meu Deus do céu. Ai, gente. Ai, até que ela tá boa. Só faltou um pouquinho de ativador. De ativador, né? Então, né? Ela tá ficando boa demais. Depois eu vou tentar fazer alguns testes com ela. Gente, tem glitter na minha perna toda que caiu aqui. Eu tô aqui. Caiu aqui. Gente, ela tá linda demais. Perfeita. Essa aí tá sendo a melhor slime que eu já fiz na minha vida. Só que
Eu talvez vou colocar massinha nela. Então, eu vou ir lá pra colocar depois. Porque, pra quem não sabe, massinha e massa de aviar são boas pra deixar a slime um pouco mais mole, fazer outras coisas melhores, tipo Bobo Pops, clique, que inclusive tá bom. Ó, também tem outra coisa que eu adoro muito fazer com as slimes, mas tem umas que não dão muito certo. Gente, deu super certo. Gente, vou tirar esses slimes aqui do pote agora. Gente, vazou slime aqui embaixo, da onde eu coloquei fita. Vazou aqui também. Por slime aqui. Mas esse é o potinho dela, então tem que tirar. Gente, se esse slime estiver dura, é só passar pasta de dente ou massinha, que amolece na hora. Igual, minha slime que eu tinha feito tava dura. Então ela amoleceu com massinha. Então, ficou muito boa, gente. Eu adorei o resultado dessa slime e adorei o resultado das minhas outras slimes. Tchauzinho e fui.